Brasil. Bélgica. Thank you.
pra Bela. 9. 10 na 11. Invadiu a área. Vamos lá. Vai ficar na cara do goleiro. Partiu. Chega o futebol e aí chega a taça. Aí os dois finalistas se cumprimentam, os dois finalistas. Grande jogo, hein? Parabéns. Grande artilheiro. Grande artilheiro, hein? Valeu, Neymar. É isso aí. E o grande momento, né? Vou levantar a taça aqui, mas antes disso eu tenho que falar algo, né? Queria agradecer a presença de todos, a locomoção de muitos de bem longe, Canadá, Urauá, talvez até Montreal, não tenho certeza, mas não, Chicago, Urauá, Chicago. Chicago, com o Breno, grande Valmar veio de Houston, pessoal de New Jersey, Jucão de New Jersey, mais alguns que vieram prestigiar, e o pessoal todo de Nova York. Isso é um projeto que começou há mais ou menos 8 anos, 9 anos. Né? Voltou ano passado, voltou forte, encontrei vocês e só por isso a gente está podendo realizar isso. É isso, tá, aí, muito obrigado, vamos continuar firme e forte. E chegou o momento. Uhul!